Welcome to today's event. My name is Erica Larkins, and I'm the director of the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies. And I just wanted to start by saying thank you to everyone for being here on this day, a very special day, Indigenous Peoples Day, and one which honors the ongoing resistance of Indigenous peoples in the Americas. So to start our event, I'm going to welcome our chair of tribal relations, Jacob Alvarado Waipuk from the Pascal Kumeyaay, and he's going to do today's land acknowledgement for us. And I know Jacob's joining us from a campus event in honor of Indigenous Peoples Day, so we're extra grateful that he's willing to join us. Welcome, yes. Jacob. Helga, hope you guys can hear me pretty good. Yeah, we had a good little event out here with our Kumeyaays and all our natives from different reservations. So, Helga, you pay mati pay chum, noskana winetsuki. My name's Jacob. I'm Ipai. I'm from San Pascual Reservation, from the Kumeyaay Nation. I want to welcome you guys to San Diego State University. I want to welcome you to the land of our people. Today is Indigenous Peoples Day, and today we're just out here giving prayer, offerings, talking about how we feel about this day, what it means to be an Indigenous on this day. And with that being said, I want to pass it to our Native American Student Alliance, and also wanted to show Little Miss Kumeyaay who came out here to support us in a good way. And with that being said, we're gonna pass it on to these guys and they're gonna read the land acknowledgement. Okay. We stand upon a land that carries the footsteps of millennia of Kumeyaay people. They are a people whose traditional life ways intertwine with the worldview of sky and earth in a community of living beings. This land is part of a relationship that has nourished, healed, protected, and embraced the Kumeyaay people to the present day. It is part of a world view founded in the harmony of the cycles of the sky and balance in the forces of life. For the Kumeyaay, red and black represent the balance of those forces that provide for harmony within our bodies as well as the world around us. As students, faculty, staff, and alumni of San Diego State University, we acknowledge this legacy from the Kumeyaay. We promote this balance in life as we pursue our goals of knowledge and understanding. We find inspiration in the Kumeyaay spirit to open our minds and hearts. It is the legacy of the red and black. It is the land of the Kumeyaay. Yeah, Khan. My heart is good. Thank you, guys. Thank you. Thank you guys so much. You guys have a good meeting, and we'll see you guys later. There's an event at 2:00 in the student union. Yeah, Khan. No room. Thank you, Jacob. So on behalf of the Center for Brazilian Studies, I'm pleased to welcome you to the second lecture in a three-part series on land rights in the Brazilian Amazon. This series is the result of a partnership with Nature Culture International and Projeto Bem Viver, and is made possible by generous support from Keith Boehner and Catherine Stiefel. I would also like to acknowledge the collaboration of San Diego State University's Department of American Indian Studies. Thank yous are also in order to those who have contributed to today's event. Thank you to the excellent team at NCI, Matt Clark, Karina Copin, Lauren Alvarez, and Kristen Hurd. Much gratitude to the outstanding group at Projeto Bem Viver, and in particular, Renaldo Lorival and Ledo Martins. And lastly, at the Center for Brazilian Studies, thank you to Crystal Bivona, Flavia Suarez, Amethyst Chances, and Isabelle Simões. As I mentioned, this is the second of a three-part series on land rights taking place over the course of this month. Last week, Ivo Cipio Arellano and Ana Paula Sotomayor provided us with valuable context and understanding of land policy and contemporary politics related to land demarcation. Today, we have the honor of hearing from Sonia Guajajara, who will continue the conversation started last week. All of the lectures in the series will be available for your viewing on the website of our Digital Brazil Project and on our YouTube channel. I think that someone's going to put the link to that in the chat. So please feel free to follow us on those sites and let us know and let those who can't attend today know about those resources. Today's lecture is going to be simultaneously translated,
See, you can see in the bottom of your screen, there is a little box that says interpretation, which allows you to select the language that you would like to hear, which will be provided by our excellent translators, Diogo and Simone. One other small organizational detail, I know there's some students here from Dr. Lauer's or Dr. Chang's class or any other class. Any of you that need to confirm your attendance, please send me, and me only, not everyone, a message in the chat with your name and Red ID so that I can pass those on to your professors. I would like to now welcome Matt Clark from Nature and Culture International, our partner in this initiative, who will be followed by Renaldo Lorival from Bem Viver, who's then gonna say a few words and introduce our speaker. Renaldo will also be our moderator for today, and we'll work on fielding the questions that we have at the end of the talk. So Matt, take it away. Thanks very much, Erica. Hello, everybody. It's wonderful to see so many smiling faces. I am Matt Clark. I am the president of Nature and Culture International. We are a conservation NGO located in San Diego, but all of our program work is in Latin America. We focus on conservation of biodiversity as well as cultural diversity. I want to repeat and amplify Erica's words of thanks to partners, so particularly Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies and our friends from Instituto Bem Viver. Thank you so much for being wonderful partners to us. So today is National Indigenous Peoples Day within the United States, and I want to acknowledge, as the head of a conservation organization, as well as a citizen of the world, the debt of gratitude that we all owe to the world's Indigenous peoples. The evidence is very robust that Indigenous peoples and Indigenous territories have better conservation outcomes in terms of lower levels of deforestation, even than protected areas. Indigenous peoples are truly nature's greatest guardians. And so again, from a perspective of biodiversity conservation, mitigation of climate change, all of the benefits that we all as world citizens enjoy from nature, that we receive from nature, we owe a sincere debt of gratitude to the world's Indigenous peoples. So I just want to take a moment to acknowledge that. I will leave it at that. I will say welcome to Sonia Guajajara, and that I'm looking forward very much to your comments today. I think particularly appropriate, given that you're talking about the assertion of Indigenous peoples' land rights, which ties in very closely to conservation and positive conservation outcomes. So without further ado, I will pass it over to my friend and colleague, Renaldo. So take it away, Renaldo. Yeah, thank you, everybody. Good day to all that are present in the session. I'm really delighted to join Sonia Boni Guajajara, our guest speaker today, straight from the Cumbre de las Mujeres Indígenas in Colombia, the Amazon Indigenous Women's Summit, to honor the Native American Day celebration and our host, the Kumeyaay people. When we first discussed the collaboration between the Bem Viver Project and SDSUs, this series was called The Bridges. It was a response to the walls that people were trying to build at that time between the US and the rest of Latin America. The initiative was promptly supported by Keith and Kathy, and it's adding a great value to the relationship between our countries and are supporting with resources and passion the Center for Brazilian Studies at SDSU, a university at the gates of Latin America. And for that, I thank them in the name of our team here, myself, Leda, and Emily. I also like to thank the indigenous people of Roraima and the Amazon, in particular the ones who formed the basis for the Indigenous Council of Roraima, the Makushi, the Wapishana, the Taurepang, the Patamona, who are engaged in the Bem Viver Project
together with IEB, the Institute for International Education of Brazil, and Nature and Culture International, in order to make a better future to the Amazon in Brazil. Thank you very much. Particularly, I'd like to thank our stellar speaker today, Soninha Guajajara, or Sonia Boni Guajajara, our friend and partner. Sonia is the executive director of APIB, the network for Brazilian indigenous people. She belongs to the Guajajara Tentar at the Araribuaya indigenous land. She graduated in nursing and Portuguese with emphasis in special education, with several awards and medals for her struggle to protect indigenous rights in Brazil, among which the Packard Prize by IUCN. Sonia was also a candidate for vice president in the last election of Brazil. And with that effort, she put the lights on the indigenous challenges and that we are facing today. So thank you very much, Sonia, for being here and for representing the Brazilian indigenous people on this series. Sonia. Okay. Olá, boa tarde. Olá, Reinaldo. Muito obrigada pelo convite, pela insistência para que né, pudesse dar certo essa agenda. Agradeço a todos os organizadores, organizadoras dessa série, né, que é muito importante para essa troca, para esse né, intercâmbio de conhecimento entre os povos indígenas. Né? E quero aqui também parabenizar né, pela luta, pelo ato que está acontecendo hoje aí, né, por ocasião do Dia Nacional Americano dos Povos Indígenas. Né? Então, muito bom que os povos estão na rua ali, protestando também, fazendo esse ato, porque essa é a nossa força, a nossa resistência, fazer sempre né, esse movimento que demonstra toda essa força né, da luta dos povos indígenas em qualquer parte do mundo. Então, achei bem legal essa manifestação aí, que mostrou agora né, os indígenas ali protestando, e daqui a pouco vai começar né, também lá o ato, e aí estamos juntos aqui, falando, né, cantando, dançando, protestando, essa é a nossa luta, né, que a nossa luta ela é sem fronteiras, seja no Brasil, nos Estados Unidos, no Canadá, na América Latina, né, nós estamos todos lutando contra esses grandes projetos de empreendimentos que ameaçam não só os nossos direitos, mas a nossa própria vida, a nossa própria existência, porque todos esses projetos ameaçam né, de forma muito brutal os nossos modos de vida. Né? O garimpo, a mineração, a indústria madeireira, o agronegócio, né? A especulação imobiliária, todos esses projetos, eles acabam né, afetando diretamente a nossa identidade, porque nos olham como problema, como obstáculo, e aí tem que tirar da frente esses que são problemas para dar espaço ao progresso. Mas um progresso que chega a partir da destruição, a partir do desmatamento, a partir das queimadas, né? A partir do integracionismo que tanto prega os governos e como bem está agora defendendo o governo Bolsonaro. O integracionismo dos povos indígenas à sociedade. E aí, quando ele tenta colocar né, todos os povos no mesmo padrão de sociedade, nega o território para nós, povos indígenas, nega essa diversidade étnica e cultural, né? E nega toda essa nossa tradicionalidade, essa nossa originalidade, né? E todo esse tempo né? Que nós temos já de presença no nosso país. Então, essa palavra integracionismo que tanto defende o governo Bolsonaro, ele está resgatando aí uma prática da ditadura militar quando já dizia que somos todos povo brasileiro, negando que somos 305 povos no Brasil, que falamos 274 línguas diferentes,
que temos ainda a presença de povos que vivem em isolamento voluntário, que são os povos isolados. Né? Hoje, no Brasil, há registro confirmado de 114 grupos de povos que vivem, né, em situação de, assim, de não contato, né, por opção, por não querer fazer contato com ninguém da sociedade, né, nem mesmo dos indígenas que estão no mesmo território. Né? E no meu território, Araribóia, no estado do Maranhão, tem a presença do povo Auá, Auá Guajá, que é um povo isolado e que estão já dado como o povo mais vulnerável do mundo, né, pela ameaça, ameaçados, né, pelos madeireiros, pela exploração ilegal de madeira. E todos os outros grupos que vivem no Mato Grosso, no Amazonas, no Pará, né, no Acre, em Roraima, né? Então, todos esses grupos que não têm nenhum contato ou de recente contato estão ameaçados tanto por esses grandes projetos de infraestrutura como por esses projetos de exploração dos territórios, né? Como por missões evangélicas que insistem em fazer o contato com esses povos. Então, todos esses povos estão ameaçado, né, por esses projetos e também pelas medidas legislativas, que são os projetos de leis, as propostas de emendas à Constituição, as PECs, que ameaçam, né, gravemente que toda essa exploração ilegal seja legalizada. E se todas essas medidas que estão tramitando no Congresso Nacional, né, no Supremo Tribunal Federal, se elas forem aprovadas, vai diretamente atender, né, a essa intenção do governo, que é de promover esse integracionismo, que somos todos povo brasileiro. E, com isso, nega essa diversidade étnica, cultural, territorial, né, de nossos povos. Então, com base em todas essas ameaças, e ao momento mais difícil da nossa história, né, é o momento da conjuntura política que mais ameaça a vida dos povos indígenas. Nós temos nos organizado para fazer as grandes mobilizações, para fazer esse enfrentamento diário ao governo brasileiro, para evitar essa retirada de direitos, para evitar esse integracionismo que tanto esse governo vem pregando. O ano passado foi um ano muito complicado, né? A pandemia chegou de forma inesperada no mundo inteiro, E nós tivemos que parar muitas de nossas atividades que estavam programadas para o ano todo, mas nos debruçamos também a nos adequar a esse novo momento. Nós fomos o primeiro movimento social a organizar uma grande mobilização online. Logo no começo da pandemia, nós suspendemos o acampamento Terra Livre, que é a nossa maior assembleia indígena do Brasil. Cancelamos o acampamento Terra Livre e organizamos o acampamento Terra Livre online. Fizemos uma grande mobilização virtual que mobilizou mais de 3 milhões de pessoas para acompanhar a nossa programação durante 3 dias. E além de todo o público que acompanhou nas redes sociais, tivemos a presença também de muitas lideranças de nossas bases territoriais que estiveram ali participando ativamente dessa agenda. Então, foi um momento ali de adequação, quando a gente se organizou para continuar a luta, para marcar essa presença, né? Para continuar lutando pela demarcação das terras, mas também demarcando as telas. E, com isso, nós ocupamos as redes sociais para continuar denunciando a omissão, a negligência do governo brasileiro em relação, né, à proteção e ao atendimento contra a COVID-19. A COVID-19 matou mais de 1.000 indígenas no Brasil, sendo que a maioria, né, desses mortos foi na Amazônia brasileira, né, o estado do Amazonas, o estado que saiu na frente com o número de mortos, né, e nós nos organizamos para fazer articulação com o Congresso Nacional, junto à deputada Joênia Wapichana,
para elaborar um projeto de lei, né, para que o governo pudesse assumir de forma legal ali, né, a elaboração de um plano de enfrentamento à Covid. Né? Então, nós conseguimos articular esse projeto de lei, aprovamos na Câmara, aprovamos no Senado, e quando chegou no Executivo, o presidente Bolsonaro, ao invés de sancionar essa lei, ele acabou negando 16 dos 23 itens que constavam nesse projeto de lei. E o primeiro ponto que ele barrou foi exatamente a água potável. Ele negou água potável aos povos indígenas, negou leito, né, para atendimento aos povos indígenas contaminados, negou a distribuição de materiais informativos, né, que orientavam os cuidados contra a Covid. Então, que presidente é esse, né, que está no Brasil, que de forma declarada, né, já se coloca como o maior inimigo dos povos indígenas e tenta legalizar o extermínio de nossos povos por meio da sua bancada aliada no Congresso Nacional, onde se elabora leis para que retire direitos conquistados. Então, a Constituição Federal está totalmente ameaçada, mas quem perde somos nós, povos indígenas, que estamos todos os dias ali com a nossa própria vida lutando e defendendo os nossos territórios, defendendo a Mãe Terra. Né? Esses territórios que comprovadamente já beneficia, né, o mundo inteiro com o clima, com a água limpa, com a alimentação saudável. Então, toda a luta que a gente faz não beneficia somente nós, mas toda a humanidade, né, todo o meio ambiente. E todos aqueles que morreram pela Covid, né, acaba que afeta, né, porque enfraquece, de certa forma, a cultura, porque são nossos anciãos, são nossas anciãs, são os nossos professores, detentores do conhecimento que se foram nesta pandemia e que morreram não de Covid, né, mas que morreram pela falta de estrutura, pela falta de responsabilidade do próprio governo. Então, nós, enquanto movimento indígena, enquanto articulação dos povos indígenas do Brasil, né, nós organizamos várias frentes. Uma para acompanhar, né, todas essas medidas legislativas para evitar a aprovação de leis ali que retira e que, né, que suprime e que viola direitos. Uma frente jurídica para acompanhar ações e apresentar ações junto aos órgãos judiciais, né, inclusive no Supremo Tribunal Federal, e a nossa frente internacional, para articular, né, toda essa rede internacional para ajudar nessa pressão junto ao governo. E organizamos também a frente de comunicação, que é os comunicadores e comunicadoras indígenas, junto a todas as redes, né, de comunicação que já trabalham em parceria com o movimento indígena. Tudo isso para denunciar, né, essas ações ou omissões do governo, para visibilizar as ações dos povos indígenas, né, e para ajudar a pressionar pela continuidade da demarcação dos nossos territórios e proteção do meio ambiente. Então, nós realizamos o ATL online no início do ano, realizamos a Assembleia da Resistência Indígena para elaborar um plano de enfrentamento à Covid, né, do movimento indígena. Nós realizamos a Assembleia das Mulheres Indígenas, nós realizamos a live Maracá Emergência Indígena, que teve ali a participação de mais de 300 pessoas, né, artistas, celebridades, né, pessoas notórias do Brasil e de fora do Brasil, né, e mais de 200 indígenas que também se fizeram presente nessa live Maracá Emergência Indígena, e que se transformou numa websérie que está no YouTube. E este ano, o presidente da FUNAI, né, utilizou dessa websérie Maracá para querer criminalizar as lideranças indígenas que estavam na luta em defesa dos territórios e lutando contra a Covid. Eu fui uma das pessoas criminalizadas, né, aliás, né, que houve uma tentativa de criminalização por realizar, né, por ser uma das organizadoras da websérie Maracá Emergência Indígena.
Mas, felizmente, né, com toda a mobilização que nós conseguimos organizar, todo esse processo foi arquivado na própria Polícia Federal, né, e permitindo assim que a gente continuasse denunciando as tentativas de criminalização que o governo ainda tenta, de todas as formas, né, se colocar contra nós. Então, com tudo isso, né, começamos o ano de 2021, né, já com essa certeza que não dá mais para a gente ficar mobilizando somente através das redes ou lá do território, porque o governo está avançando, está aumentando o tom em relação à legalização, né, da retirada de direitos e da destruição ambiental. Então, nós realizamos no mês de junho o Levante pela Terra em Brasília, pressionando ali, né, na luta contra o projeto de lei 490, que é um projeto de lei que junta mais 13 medidas, né, que tem essa intenção de retirar direitos indígenas, de mudar a Constituição Federal e, principalmente, né, de transferir a responsabilidade de demarcação de terra indígena do Poder Executivo para o Legislativo. E assim o Congresso Nacional fica responsável pela demarcação das terras indígenas. E nós sabemos que com a bancada ruralista que está lá, né, que sempre tentam retirar direitos indígenas, né, violar direitos, eles, né, vão agir, né, atuar para que nenhuma terra indígena seja mais demarcada nesse país. Então, estivemos em Brasília lutando contra o PL 490. Infelizmente, ele foi aprovado em uma das comissões, né, Comissão de Constituição e Justiça, e a qualquer momento ele pode vir ao plenário da Câmara para ser votado. E logo em agosto, nós voltamos a Brasília, né, na luta contra o marco temporal. Chegamos em Brasília com o acampamento Luta pela Vida. E em seguida realizamos a segunda marcha das mulheres indígenas, né, que teve como tema Mulheres Originárias Reflorestando Mentes para a Cura da Terra. Em todos esses movimentos, nós trouxemos ali essa força das mulheres e a força da juventude. A juventude está muito atuante ali nesses movimentos, né, porque eles querem também, né, já ser esses atores principais dessa luta hoje. Porque os jovens, nossos jovens, né, ao contrário do que muitos defendem, que é o futuro, né, nossos jovens são, sim, o presente. São eles que têm que estar ali junto com a gente, né, lutando, defendendo, para garantir o seu futuro. Né? Mas essa luta tem que ser agora. E aí, agora, no mês de... já início de outubro, nós realizamos conjuntamente, né, a mobilização dos estudantes, né, de nível superior, indígenas e quilombolas. Então, nós estivemos ali em Brasília, acabamos de sair dessa mobilização, lutando pela entrada na universidade e também pela garantia da permanência desses jovens no ensino superior. Então, juntamos ali indígenas e quilombolas para fazer toda essa mobilização, né, essa manifestação em defesa não só dos direitos, né, mas também desse acesso e permanência na educação, né, para que todos possam ter esse direito de permanecer nas universidades. Então, nós temos aqui juntado toda essa força que vem das lideranças tradicionais, que vem das mulheres, que vem da juventude, fazendo a luta hoje para garantir o futuro nosso, né, dos nossos filhos, dos nossos netos. Porque lutamos não pensando só no presente, mas pensando principalmente nas próximas gerações. Então, é muito importante que nossa juventude esteja também conectada com a juventude de outros países, com a juventude de todo mundo, para fazer essa luta, né, por direitos civis, sociais, mas também para fortalecer toda essa luta contra as mudanças climáticas. Nós enfrentamos a pandemia com mobilização, com pressão, na luta também pela vacina e para que nós, povos indígenas, estivéssemos como prioridade para ser vacinado, né? E fomos prioridades na vacina, embora houve muitas mentiras para que os indígenas, né,
não aceitasse a vacina, mas a gente fez um trabalho também de conscientização, um trabalho também, né, de esclarecimento para que os indígenas fossem vacinados, né? Mas contra as mudanças climáticas não há vacina. O que precisa ser, né, se fazer é a conscientização dos humanos, porque são as pessoas os principais responsáveis, né, por todas as emissões aí dos gases que provocam as mudanças climáticas. Então, não há vacina, né? Não há aí um antídoto, né, que vá curar as mudanças climáticas, infelizmente. Então, nós temos um trabalho muito maior a fazer, que é conscientizar as pessoas, sensibilizar as pessoas, né? A consciência dos humanos, que é o remédio para conter as mudanças climáticas. Então, isso vai depender dessa mudança na forma de consumo, né, do rompimento com o modelo econômico que está hoje posto no mundo inteiro, né, dessa pressão para a exploração de nossas riquezas naturais, né, que está, sobretudo, aqui na América Latina, né, e que todos os países altamente pressionados para negociar, né, os bens que são sagrados para nós, em especial como os nossos territórios. Então, a nossa luta é pelo direito territorial, né, mas é principalmente em defesa da Mãe Terra para garantir a nossa vida. Então, isso não depende somente de nós. Depende muito de quanto que a sociedade, né, vai compreender da urgência que é, né, compreender essa luta como uma luta sua também. Vai depender de elegermos governantes responsáveis que compreendam que a luta ambiental hoje, né, não é somente uma defesa do meio ambiente, mas que é uma defesa da vida da humanidade. E nós, indígenas, ao lutar pelos nossos direitos, nós estamos fazendo também essa defesa do meio ambiente, porque não são lutas separadas. Não se pode fazer lutas, né, dissociadas para defender direitos indígenas, defender meio ambiente, porque nós somos o próprio meio ambiente. Nós somos parte da terra. Por isso, a nossa luta é uma luta que ela tem que ser compreendida por todas as pessoas como uma luta que tem que ser humanitária, civilizatória. Todas as pessoas precisam compreender qual é o seu papel, o que, que está consumindo, qual a origem dos produtos que está consumindo, de onde vem a água que cada um bebe, de onde vem aquele leite que está na caixinha no supermercado. E compreender que nenhuma desses produtos se compra somente no supermercado. Pode chegar o momento que você tem o dinheiro para comprar, mas não você tem o produto. Assim como aconteceu no auge da pandemia. Muitas pessoas com dinheiro queriam sair para comprar e estavam proibidos de sair da sua casa para comprar. Enquanto também que muitos que pararam de produzir, né, e corria-se o risco de não se ter o que comprar. Então, essa pandemia também tinha que servir como essa lição, né, esse aprendizado, para as pessoas entenderem, né, que é preciso a mudança de comportamento. Se a gente não mudar agora, se a gente não romper agora com esse modelo econômico altamente predatório, centralizador e opressor, pode-se chegar um momento que não está tão longe, né, de se ter o dinheiro e não se ter mais o que comprar. Porque a mãe natureza, ela é finita, né? Nós dependemos dela para existir, mas ela não depende de nós. Se a gente morrer, se a gente se acabar agora, ela pode ficar, se regenerar, se recuperar e seguir seu curso. Mas nós não, nós temos apenas uma vida. Então, para nós humanos, é importante pensar que não existe planeta B. Não existe planeta B. Nós temos que cuidar desse agora. Nós temos que urgentemente pressionar essa mudança de consciência no mundo e romper com esse modelo econômico e pensar, né, na redemocratização do uso da terra. A terra não era de um, a terra não era pertencente, né, à propriedade privada. A terra sempre foi de todos.
E exatamente por conta dessa repartição, né, para muita terra para poucos, é que a gente se encontra nesse momento de desequilíbrio ambiental e desequilíbrio da terra, que surge uma pandemia e outras pandemias virão se a gente não cuidar agora. Muito se escuta falar que é muita terra para pouco índio, que os indígenas ocupam 13% do território nacional brasileiro, né? Mas nunca se ouve falar que são 46% do território, né, da propriedade rural privada que está na mão, que está na mão de apenas 1%. Então, por que se questiona 13% na mão de 1% dos indígenas e não se questiona 46% na mão de 1% dos latifundiários? Enquanto que nós, indígenas, somos 5% da população mundial e somente esses 5% consegue preservar 82% da biodiversidade que existe viva no mundo. Então, é importante se fazer essa conta, se fazer essa comparação, né? O que que há dentro desses 13% de terra que está na mão dos povos indígenas e o que há na mão, dentro desses 46% que está na mão dos latifundiários. Se você vai nos territórios indígenas, você encontra ali água limpa, alimentação saudável, sem veneno, você encontra a floresta em pé, os pássaros cantando, os animais ainda na mata, mesmo sem nenhuma política efetiva de proteção ambiental, porque elas estão protegidas com o nosso modo de vida próprio. Esse modo de vida que está ameaçado por todos esses empreendimentos e por toda essa exploração de garimpo, de mineração de ilegal de madeira, né, e do agronegócio. E se você vai nos 46%, o que que você encontra ali? Apenas monoculturas, né? São grandes extensões de plantação, um único tipo e ainda com bastante veneno, que além de degradar todo o solo, ainda ameaça ou mata muitas crianças, como é o caso do Mato Grosso do Sul, que muitas mães engravidam e não conseguem ter seu filho porque o seu filho ainda morre no útero, pelo veneno que está na água que eles bebem, pelo veneno que está na comida, que é jogado de avião e acaba afetando ali diretamente, né, nos territórios indígenas. Então, é importante que as pessoas comecem a pensar qual é o seu papel na luta, qual a sua responsabilidade, né, nessa luta em apoiar a luta pela demarcação dos territórios indígenas. O que você tem a ver com a demarcação dos territórios indígenas? Então, pense, se 5%, né, da população mundial é indígena, né, e esses 5% protege 82% da biodiversidade, né, quem consegue viver sem essa biodiversidade viva? Então, se os direitos indígenas, se os modos de vida dos povos indígenas estão ameaçados, a biodiversidade está em risco. E se a biodiversidade está em risco, o mundo inteiro está ameaçado. Então, é importante se pensar essa conexão, né? E, para isso, nós precisamos escutar o último chamado da Mãe Terra. Qual que é esse último chamado? A reconexão com a tua ancestralidade. A reconexão com a tua ancestralidade e a proteção de todos os nossos biomas. É isso que nós podemos fazer hoje. E, por isso, nós, mulheres indígenas, que realizamos a segunda marcha com o tema Mulheres Originárias Reflorestando Mentes para a Cura da Terra, nós fizemos ali um chamado. Lançamos a iniciativa Reflorestar Mentes, um reflorestar mentes para o mundo, um reflorestar de pensamento, um reflorestar de ideias, um reflorestar dos corações.
Porque se você refloresta seus corações, você vai poder semear amor, solidariedade. Este é o momento da retomada, a retomada do afeto, a retomada da soma, a retomada da partilha. Nós precisamos viver um mundo mais coletivo e deixar de lado mais o individualismo. Somente a coletividade é que vai garantir que nós vamos ainda salvar a Mãe Terra. E é por isso que eu acho importante essa troca. Brasil, Estados Unidos, Canadá, China, Indonésia, né? Essa troca com todos os povos, porque nós, povos indígenas, há milênios de anos, viemos falando que é importante essa reconexão, que é importante essa relação de respeito com a Mãe Natureza, mas poucos estão escutando. E muitos já perderam tudo que se tem. Estados Unidos já perdeu parte da diversidade de seus povos, parte de suas florestas. A Europa já perdeu toda a sua floresta. Noruega, por exemplo, está agora recuperando e estabeleceu ali uma lei, né, de crime para todos aqueles que destruírem o meio ambiente e agora eles estão tentando desmatamento. É importante que os líderes tenham essa visão, esse ponto de vista, para, né, estabelecer leis que possam tornar crime quem destruir o meio ambiente, que possa também penalizar as empresas que promovem a destruição ou que financiam essa destruição ambiental. Em 2019, nós realizamos a jornada Sangue Indígena, Nenhuma Gota Mais, pela Europa. E ali nós fizemos contato com várias empresas e também com parlamentares. Para os parlamentares, a gente defendeu ali a elaboração de uma lei da rastreabilidade para poder acompanhar a origem dos produtos, né, onde eles estão sendo produzidos, o que eles estão provocando, que impacto eles estão causando lá na sua origem. Né? E também, esta lei precisa estabelecer sanções para as empresas que não cumprirem esses princípios aos direitos humanos, direitos ambientais, que elas sejam penalizadas. E assim, nós acompanhamos toda essa articulação, toda essa luta aí contra a assinatura do Acordo do Mercosul. Continuamos até agora também fazendo esse acompanhamento, né, para que haja sanções às empresas que não cumprirem esses princípios de respeitar direitos humanos e direitos ambientais. Bom, e aqui no Brasil é esse momento, né, que Bolsonaro já se declarou inimigo desde a sua campanha. Bolsonaro assumiu o governo e tudo que era de ameaça e ataques ainda na campanha se transformou em política pública. Então, hoje, não demarcar terra indígena é uma política pública do governo Bolsonaro. E Bolsonaro se coloca todos os dias contra indígenas, contra mulheres, contra os mais pobres, contra negros e negras, contra LGBT, LGBTQI+. Né? E nós, povos indígenas, estamos nessa linha de frente, fazendo todo esse enfrentamento a tudo que é desmonte de políticas públicas desse governo, né, que vem a todo momento, né, negando direitos conquistados, enfraquecendo os órgãos de fiscalização e controle do meio ambiente. Então, nós estamos nesse momento que consideramos como o pior momento do século, né, que é essa gestão do governo Bolsonaro. E por isso nós convidamos todas as pessoas, todos aqueles que se preocupam, não com nós indígenas, mas com sua própria vida, com a sua própria existência nesse planeta, né, para somar-se a nós nessa luta em defesa dos direitos indígenas, nessa luta pela demarcação dos nossos territórios, nessa luta em defesa dos direitos humanos, dos direitos ambientais. Somar-se a nós que estamos em estado de vigília permanente. Bolsonaro disse em sua campanha que no seu governo não haveria nenhum centímetro de terra demarcada para indígenas. E ele está cumprindo muito bem essa promessa. E, além de não demarcar territórios indígenas, ainda quer rever territórios já demarcados e abrir esses territórios
para o agronegócio por meio de arrendamentos dessas terras. E ainda se coloca como um grande amigo, né, para trazer indígenas e dizer que tem apoio dos povos indígenas para o seu projeto genocida. Mas nós estamos aqui, enquanto movimento indígena organizado no Brasil, né, dizendo que a luta pela demarcação de terras indígenas no país continua sendo a nossa bandeira maior. Porque sem os nossos territórios, nós não conseguimos ser indígena. Nós não conseguimos manter a nossa identidade. Então, não é porque Bolsonaro disse que não vai demarcar a terra que nós simplesmente vamos abandonar essa luta. Pelo contrário, nós precisamos do apoio do mundo inteiro para continuar pressionando pela demarcação dos nossos territórios, para continuar pressionando pelo respeito à legislação ambiental. E, para finalizar, né, deixo aqui esse chamado, que é nosso, das mulheres, da juventude, né, que lutam para estar na universidade, mas que também lutam pelo seu território para continuar sendo indígena, né, pelas crianças, pelas nossas lideranças tradicionais, para esse reflorestar mentes. Reflorestar mente para reflorestar os nossos territórios e, assim, a gente defender a Mãe Terra e salvar o nosso planeta.